Foi agora confirmado, António Costa é mesmo suspeito de um crime na Operação Influencer e esse crime é o de prevaricação. Mas sabem o que é que isto quer dizer? Vamos explicar tudo para que entendam o que está em causa. O Supremo Tribunal de Justiça está a investigar uma aprovação do regime jurídico de urbanização e edificação feita a 19 de outubro de 2023 em Conselho de Ministros. Dias antes deste Conselho de Ministros, o ex-ministro das Infraestruturas, João Galamba, e o responsável pela coordenação do programa Simplex, João Tiago Silveira, terão negociado os pormenores desta nova lei com Rui Oliveira Neves, que era administrador da Start Campus. O objetivo era que a construção do data center da empresa em Sines fosse beneficiada pela nova lei, ficando dispensada de um processo de licenciamento urbanístico. Agora é que as coisas começam a complicar-se para António Costa. João Tiago Silveira foi apanhado em escutas no dia 13 de outubro de 2023, dias antes do Conselho de Ministros, a dizer a Rui Oliveira Neves que tinha estado com o Costa 4 horas a ver isto na quarta-feira, que era dia 11 de outubro, e que o gajo, o Costa, estava completamente entusiasmado com isto. Bem, vamos explicar. O Ministério Público entende que isto é uma lei feita à medida e que o Costa é o Primeiro-Ministro António Costa e, portanto, isto significa que, alegadamente, as alterações na legislação foram discutidas com ele. E isto é crime, precisamente o crime de prevaricação. Mas porquê? Porque constituem crime de prevaricação os casos em que um titular de cargo político, contra a lei, conduzir ou decidir um processo em que intervém no âmbito das suas funções com o objetivo de, por essa forma, prejudicar ou beneficiar alguém. A pena prevista é a de prisão de 2 a 8 anos.